Agora, olha o que vem aparecer. Olha, amigo de verdade, galera. Beleza. Salve, galera. Tô Classfullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Left Day. E, galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, mano, vou mostrar pra você atualizado, certo? Como que faz pra você conseguir amigo de verdade. No meu caso aqui, eu quero o Rottweiler, né, galera? O amigo de verdade e faro acostado, beleza? Cara, muito legal. Pra você poder conseguir o cachorro amigo de verdade, galera, você vai precisar que este seu cachorro evolua para o level 4, beleza? Então tem várias estratégias aí para você poder fazer com que ele evolua para o level 4, beleza? Esses que vem no passe, galera, de level 3, esse daqui eu peguei no passe, tem um da feira também, tá? Que tá aqui. Tem outros nas mensagens que eu vou tentar. Esse aqui eu fui cruzando, evoluindo aqui de level 1 também, até transformar ele nesse cachorro aqui. E é bem simples, eu gravei o vídeo, os passo a passo certinho, vou deixar na descrição aí, tá? Como com amigo de verdade, como que faz pra você fazer com que esse cachorro de level 3 venha level 4, tá? E aqui também eu vou mostrar pra você, ó, vou abrir ele aqui normalmente, galera, sem ração. Se liga, você precisa tá utilizando a ração seca pra cruzar cachorro, pra evoluir cachorro. Ah, cara, junta aí uma certa quantidade aí, hoje tá bem mais fácil, tipo, essas ações, né, galera? E você vai colocar ela, ó, eu não vou colocar ela aqui, eu vou evoluir o cachorro normalmente. Você vai ver, ó, vamos ver, ele veio level 3, tá vendo, ó? Ele veio level 3. Então mesmo a gente fazendo as estratégias, né, os bugs aí, se você não utilizar ração, galera, ele não vai vir. Tá? Então vou colar a pasta aqui e já volto com vocês utilizando a ração. Já aproveita e já deixa o seu like, beleza? Vamos lá. Prontinho, voltamos aí, mano. E vamos colocar agora a ração, tá? Certo? Ó, colocou a ração, ela dura aí um dia e 7 horas, beleza? E agora vamos evoluir. Você tem que focar em pegar o cachorro de level 4, tá, galera? Olha aí, ele veio level 4 utilizando aí a ração, faro aguçado. Porém, não veio com amigo de verdade, né? Você, caraca, cruzei os cachorros, fiz todas as estratégias. Na hora de evoluir, o cachorro, ele não veio com amigo de verdade. Já pensou, cara, né, mano? Não vem com amigo de verdade, hein? Veio uma habilidade que eu quero, que é o faro aguçado, mas cadê o amigo de verdade, né, galera? Esse aqui deveria ser um padrão, meu amigo de verdade, não é? Para, você vai criar um cachorro de level 4, você vai fazer o que com ele? Aí vai ter que cruzar ele com outro level 4, tá? Pra... Nossa, mano. Beleza? Aí o que eu vou fazer agora? Vou fechar o jogo completamente e vou fazer a colagem de pasta. Pra você que joga no iPhone, você pode desinstalar e instalar o jogo. Beleza? Então, já volto com vocês. Colagem de pasta realizada com sucesso. E agora vamos adicionar aqui a ração. No meu caso aqui, você pode estar... Eu posso fazer um autosave, tá, galera? Deixar a ração ali. É porque eu vou colar a pasta que vou mostrar pra galera na live. Este bug inteira na... Mano, sempre tem live às 9 horas da noite, tá, galera? Não perca nenhuma. Agora vamos ver aqui, ó. Pode ver. A gente abriu ele, tá? E não veio a habilidade que a gente queria. A gente vai passar essa habilidade que veio nele pra outro cachorro, galera. E qual vai ser? Vai ser o Costelinha. Costelinha! Pau, uau! Falei! Pau! Pau, uau! Costelinha, galera. A gente vai abrir ele aqui, ó. Coloca em modificar, tá? Pronto. Perfeito. Foi feito aí o bugzeira, né, galera? Ele, a habilidade veio pra esse daqui. E agora... ele vai vir com uma habilidade nova. E qual que é essa habilidade nova? Olha aí, galera. Vamos ver. Olha lá. Ó, será que veio? Eita, para o sato de novo, hein? Nossa, a gente vai transferir de novo para outro cachorro. E agora que a gente... vou colar a pasta aqui e eu vou falar sobre isso agora. Galera, agora sim, você vai precisar de muitos cachorros, beleza? Para quem acompanha aí vídeos, as lives, essa casinha de cachorro aqui tava lotada, tá, galera? Tava lotada. Tem cachorro aqui que eles estão roubando,
a habilidade. Aí você tem que separar eles, tal. Tem vários cachorros aqui que eles estão aqui embaixo. E agora eu vou tentar tá evoluindo eles também pra pegar uma categoria melhor agora, tá? Beleza? Então, você tem que fazer o teste. Tem que ter muitos cachorros, de preferência só pra mudar a habilidade. Preferência cachorro de level 1, tá? Level 1, level 2 no máximo. Porque tem uns level 2 que eles roubam. Aqui, ó, esse aqui, por exemplo. Ele é level 2, tá? Ele era level 2. Como o Pug pode formar o level 3 no level 4, ele funciona também aqui. Então, se eu abrir ele primeiro, ele vai vir level 3. E não era pra vir level 3, tá, galera? Ele meio que buga, mas só que ele rouba o level 4. Aí ele vem aí, não, né, galera? Eu separo eles, né? E você tem que juntar o máximo de cachorro que você puder, porque você vai ficar transferindo até vir o que você quer. Tá, galera? A gente vai fazer um por um aqui, ó. De costelinha já foi, né? Passo a habilidade pra ele. Veio uma habilidade nova, a gente já viu. A gente vai passar essa outra habilidade agora para o Ted, tá, galera? Olha aí. Ted, habilidade nova. Cara, deixa eu dar uma olhadinha aqui no microfone. Já fez... Vido, cara. Nossa, diminuiu. Deixa eu aumentar aqui. Caramba, mano. Ainda bem que eu vi agora. Depois o aumento aí no editor. Beleza? O microfone tava com som baixo, mas esse editor é uma maravilha. Beleza? Então, a gente evoluiu o Ted agora e vai vir uma outra habilidade nova, tá, galera? Ó, e tá, esqueci de usar a ração. Tá vendo, mano? Eu esqueci de utilizar a ração, galera. Então, precisa colocar a ração ali. Vocês viram de novo, né? Vou fazer a colagem de pasta e vamos lá de novo. Vocês viram. Pronto, o certo já seria essa ração tá aqui faz tempo, né, galera? E eu não precisar estar fazendo isso tudo, mas que não expliquei aí, né? Eu vou mostrar pra galera na live, eu não quero estar utilizando alimentação ali à toa não, tá? Beleza? Então, olha lá, o Ted, a gente fez a evolução. E agora vamos ver aí a habilidade nova que vai aparecer pra ele. Tá, galera? Eita, nós, olha aí, ó. Então, tem a habilidade do faro aguçado de novo, tá, galera? Deu um chute aqui. Né? E a gente vai mudar, não veio amigo de verdade, tá? Veio o cão de caça, level 3, tá? Agora a gente vai abrir este outro cachorro, o Léo, vou colar pasta. E vocês viram que até agora, nada do amigo de verdade, né, galera? Beleza? O amigo de verdade, pra falar a verdade, desta forma que eu tô mostrando pra vocês, ó, pode ver. Agora abri 3, tá, galera? 3 cachorros. Vai vir uma habilidade aqui nova, tá? Ó. Beleza? Ó, mudou, bem alimentado, cão de caça level 4 e vai mudando, beleza? Amigo de verdade, ele até que ele é fácil aparecer. O problema é vir a habilidade que você quer junto com amigo de verdade. No caso aqui tem o Rottweiler. Os outros cachorros aqui eu até peguei, tá, galera? Teve outro aqui, deixa eu ver. Acho que foi um desses aqui que ele veio amigo de verdade, tá? Mas... eu não queria, né? Eu quero o Rottweiler, então eu fui colei pasta. Vamos lá de novo, vou fazer todos, aí vou mostrar todos, até eu já sei aonde que vai vir o que eu quero, né, galera? Eita, nós, então vamos lá. Vamos lá para mais uma tentativa. Agora a gente vai abrir 4 cachorros, né, galera? Eu tô fazendo as colagens de pasta, né? Beleza? Se você não sabe, tem vídeo no canal aí ensinando como que faz para colar pasta. Pasta, tá, galera? Faro aguçado de novo, tá vendo? Cautela bem alimentado e faro aguçado. Tá, vamos lá colar pasta de novo. Certo, agora vamos abrir 5 cachorros, né, velho? 5 cachorros aqui e vamos ver se ele vai aparecer, né, galera? Ó, Bebalu, Zuzu, certo? E agora o Bolinho, bora! Eita, não veio, tá, galera? Temos apenas mais 3 tentativas. Bora. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos colocar aqui. Nossa, já tá acabando. Mas não tem problema acabar o tempo da ração, não. Certo? Modificar todos esses que a gente já fez, tá vendo, ó? Fique testando um por um, galera. Modificar cacau. E olha aí, galera, o que vai aparecer agora. Olha o que vai aparecer. Olha, amigo de verdade, galera. Beleza. Esse foi, ó, 100%. Cara, este cachorro é muito bom. Porém, ainda não é o que eu quero. Como assim, Dark? Não é o que eu quero. Eu vou colar pasta de novo e mostrar o que eu quero. Agora sim, galera. Agora sim, mano. Vamos colocar essa raçãozinha aqui, beleza? E olha aí, vamos evoluir todos esses cachorros que a gente já evoluiu anteriormente.
Beleza, olha lá o amigo de verdade aqui. E olha o Lulu, Lulu. E olha aí, galera. Para aguçado com o amigo de verdade. Beleza, galera. O restante das habilidades não viu legais, não. Porém, eu tava querendo já esse cachorro aqui. Então, vou ficar com este cachorro aqui mesmo, tá? Ele não vai durar muito, né? Porém, olha aí. Consegui, né, galera? Cachorro. Agora vou tentar um melhor. Eu tenho outros Rottweilers aqui pra poder estar evoluindo. Eu queria ter, ó, líder 4. Eu queria ter um ali com habilidade de astúcia e conseguimos, né, galera? Beleza? Então tá aí o vídeo de como que faz. Conseguimos dois, amigo de verdade, né? Beleza? Um deles aí veio o que eu queria, tá? Então tamo junto. Vou ficando por aqui, galera. Não vai embora com o likezão, não. Deixa o likezão aí pra fortalecer, tá bom? Um grande abraço e fui!